programa Jesus está voltando, como havíamos dito, esta notícia aqui circulou agora nos canais internacionais terça-feira. É que um conselheiro top do Khamenei, ele disse a seguinte frase nos canais internacionais: nós temos uma missão, uma permissão divina para destruir Israel. Quem falou isso foi esse oficial, o nome dele é Mojtaba Zounou, e ele é um representante da Guarda Revolucionária, uma elite do Irã. Então ele veio aos meios de comunicação lá do Irã dizendo que destruir Israel é uma missão divina. E ele continuou, ele disse: mesmo que o programa nuclear do Irã não venha a ser aceito, isso não vai enfraquecer o país da determinação de destruir Israel. Isso já foi também dito em 2005 por Mahmoud Ahmadinejad, quando ele disse que ele é preciso varrer Israel do mapa. E recentemente, agora em março de 2015, um general chamado Mohammad Reza Naqdi, ele disse que é inegociável destruir Israel. Então veja que ponto nós estamos chegando neste planeta de guerras e rumores de guerra, e principalmente contra Israel, com o Irã ameaçando agora tanto aos Estados Unidos como a Israel. E para eles, como já foi dito, é inegociável a destruição de Israel. Agora eu lanço a pergunta: você acha que Israel vai esperar mais tanto tempo para o Irã ter uma bomba atômica? Lógico que não. Este ataque é questão de tempo, é questão de meses, eu não diria anos, mas eu diria questão de meses, que Israel vai atacar o Irã. Estamos vivendo momentos precedentes do grande acontecimento do planeta, que vai ser esta guerra que vai haver no Oriente Médio, e, consequentemente, nós iremos nos encontrar com o Senhor nos ares. Então fique ligado no programa Jesus está voltando, não saia dos caminhos do Senhor, fique firme, porque Jesus está voltando. Que Deus te abençoe poderosamente, fique ligado no programa Jesus está voltando.